pra gente como é que foi formada a Camboja. Essa banda inteira assim, se conheceu no Blackjack, Blackjack Rock Bar. A gente tem a ideia de fazer o Camboja desde 2005. Eu tinha um amigo meu, de criança, a gente brincava, eu brincava na casa dele. A avó dele perdeu o marido e o filho mais velho no Camboja, no chamado Khmer Vermelho, que foi um dos maiores genocídios da história do planeta. E um dia, brincando na casa, eu tinha 7, 8 anos, ela veio, pegou na minha mão e falou, filho, a vovó não sei o que, eu comecei a rir. Porque eu não era o neto dela, eu era amigo do neto dela. Eu queria que você, por favor, desse algum jeito de não esquecerem o que aconteceu com a gente. E eu olhava pra ele e ria. Aí ela pegou na minha mão, você podia fazer isso por mim, Fábio? Ela sabia que era eu, que não era o neto dela. Aí eu fiquei meio parado assim, falei, porra, a velha sabia que era eu e eu tirando barato. Ou eu tatuava na bunda ou eu montava a banda. E aí tá a banda. André Cursi, que também toca no Threat, música Diablo, e também no Stats on Fire, Paulão do Baranga, o Frank, que também, Threat, o Frank, que também toca no, como chama sua banda? No Gold Love, e eu que sobrei. A minha experiência no Camboja é tomar Jack Daniels hoje aqui, cara. Muito bom. Sempre tem alguma coisa boa no rock and roll. E tem outra, tem um pedaço da minha cueca aqui que eu vou sortear depois. Obrigado, hein? Valeu. Rock... Esqueci o... Rock Tatu? Rock Ostentação. Desculpa, é que eu tô com 60 anos, cara. Pera, Rock Ostentação. Eu quero agradecer o Rock Bike Tatu. Aê, cara. Obrigado, obrigado. Bom, experiência de tocar no Camboja, acho que todo mundo já resumiu aí, não tem mais o que falar. Eu sou fã desses caras aqui desde quando eu era criança. Então, essa é a experiência de tocar no Camboja, acho que não tem mais o que falar. Foi gravado aqui em São Paulo, ele foi patrocinado pelo CD Áudio, que é o estúdio dentro da Faculdade de Música Souza Lima, que é a maior faculdade de música da América Latina. Eles nos apoiam, a gente não gastou um real pra fazer a porra do EP, nada. Quem produziu foi André Cursi, tá aqui à minha direita, nosso guitarrista. Mas cara, 5 videoclipes num EP? Calma, não é normal. 4 músicas. A gente tem todos esses loucos aqui, ó, que muitos já participaram dos videoclipes. Do nosso clipe tá aqui. Um dos atores tá ali, do videoclipe. O ator tá aqui. Hoje é uma terça-feira, tá todo mundo se mexendo, tá rolando um som e tá legal, acabou, tá do caralho. A gente vai sair daqui, vai ficar muito louco, tô tomando Jack Daniels, é patrocínio de vocês? Ó, o Jack Daniels, pode patrocinar a banda também, que também nós gosta. Não adianta reclamar, a cena rock and roll é isso aqui. Não adianta você ser bonitinho, passar batom no rabo e rir pro caralho, porque não vai adiantar. A cena é isso, ou você faz ou você não faz. O cara que ele é roqueiro de verdade hoje, ele vai ser amanhã, ele vai ser ano que vem, tá aqui essa galera que tá aí terça-feira. Então é mais ou menos isso aí, a gente vai juntando e vai fazendo. Eu não gosto de falar bonito não. Eu gosto de ficar doidão e chupar a buceta. Minha mulher tá ali, não pode? Tá, corta aí. Nacional aqui em Camboja, aqui no Rock Back Tattoo. Let's go.
Thank you.